Olá, pessoal! Aqui é a jornalista Deia Fernandes, nesse domingo, 26 de agosto, trazendo uma notícia que não teve o devido destaque na grande mídia e, com base nela, um importante apelo. Vamos primeiro à notícia. O jornal BBC de 14 de agosto trouxe a seguinte manchete: se continuarmos assim, perderemos o controle da cidade, diz a prefeita de Boa Vista, cidade que mais recebe venezuelanos. A prefeita afirma que, se o governo federal não agir depressa, até o fim do ano a capital de Roraima vai entrar em colapso. E o pior, ela reconhece que já tem roraimense lá na capital que paga os seus impostos e não está tendo atendimento nos serviços públicos, principalmente na área da segurança, o que por si só já é extremamente grave. E com base nessa e em outras informações, eu, como presidente da ONG, Ecoando a Voz dos Mártires, entrei em contato com a ativista e advogada Rubenita Lessa, lá do Piauí, para me ajudar a organizar uma rede de apoio solidário ao povo de Roraima, com a participação de lideranças das regiões Norte e Nordeste. São dois os objetivos dessa rede que nós estamos criando. O primeiro, dar visibilidade ao impacto devastador dessa crise de refugiados lá em Roraima. O segundo objetivo é pressionar o governo federal a agir com rapidez e eficiência para resolver diligentemente o caos promovido pela imigração em massa de venezuelanos numa cidade que não tem estrutura para receber, nem de forma temporária, esses refugiados que estão chegando em massa nesse estado tão empobrecido. Então, aqueles que tiverem o interesse de participar dessa rede de apoio, entrem em contato conosco pela página Ecoando a Voz dos Mártires. O povo de Roraima espera ansiosamente pela solidariedade dos seus irmãos brasileiros. Contamos com vocês. Fico por aqui e até a próxima.